Bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo da hora que você ligar. Hoje nós temos um GGN especial, ainda em homenagem à grande mestra Maria da Conceição Tavares, que foi nosso farol aí durante décadas aí. Os nossos entrevistados são o professor Luiz Gonzaga Beluso, da Unicamp, um dos principais economistas do desenvolvimentismo. E o Carlos Pincus Feld, que é professor da Universidade Federal do Rio de Janeiro e diretor-presidente do Centro Celso Furtado. Bom, muito obrigado pela presença de ambos aqui, professor Beluso, professor Pincus Feld. Eu queria ver primeiro com o Beluso acompanhou o início da Maria da Conceição Tavares, quando a Unicamp foi transformada aí numa grande universidade pela ação inédita na época lá do professor Zeferino Vaz, né? De onde que veio a Conceição e o que que já ela já tinha feito intelectualmente até aquela época, Beluso? A Conceição já tinha, naquela época, já tinha escrito o livro dela, que é o mais conhecido, né? Que é o Processo de Substituição de Importações e o Capitalismo Financeiro, né? Que é de 73. Não é isso, Carlinhos? 73. Eu agora estou precisando da ajuda de vocês para lembrar as datas exatamente. Eu fiz na colinha também, que eu esqueço também, Bilustão. É de 73, é isso. Mas, enfim, eu conheci a Conceição em 66, quando eu fiz aqui o curso da CEPAL-BNDES em São Paulo. Foi uma proeza do Fausto Castilho, que depois acabou nos levando para a Unicamp, né? Aquilo tudo é uma história muito típica de um período difícil, né? Que as pessoas tinham que se comportar de uma maneira adequada para não serem presas pela polícia, né? Então, o Castilho conseguiu fazer o curso CEPAL-BNDES e eu fui apanhar. A professora Maria Maria da Conceição Tavares no aeroporto. Eu fui acompanhar, levar o carro, pegá-la lá para levar para o curso. Ela deu uma aula interessante, como ela dava sempre, né? Depois eu fui levá-la de volta para voltar para o Rio de Janeiro e tal. E ela foi para o Chile, né? Quando é que ela foi para o Chile? Quando eu acho que foi no início dos anos 70, né? Eu estava falando outro dia com a filha dela, com a Laurinha, é mais ou menos por aí. Então, ela resolveu, quando houve aquela diáspora dos brasileiros que estavam no Chile, né? Por exemplo, o Serra saiu. Conseguiu enrolar um militar no Estádio Nacional e fugiu para a embaixada italiana, né? Mas os outros brasileiros, quer dizer, o Serra estava exilado, né? A Conceição não estava exilada, ela estava lá trabalhando no na CEPAL e na Escola Latina, né? Escola Latina, que era uma escola que dava formação para os brasileiros que estavam lá. Quase todos eles vieram para a Unicamp, né? Frederico Mazzucchelli, o José Carlos Braga, o Carlos Alonso Barbosa de Oliveira, né? E veio a Conceição. Nesse momento, assim, era um momento muito tenso, né? Mas ela veio, ela fez uma tentativa de voltar para o Chile, vocês sabem disso, foi presa no aeroporto, né? E levada, porque ela ia visitar ainda o Chile, não me lembro por quê, né? Ah, eu esqueci de falar que o Castro, Barros Castro, que estava também lá, veio para a Unicamp, assim como o Carlos Lessa, vieram todos, né? E aí a gente começou ela ajudou muito na construção do projeto da Unicamp, que hoje em dia o pessoal chama, eu não gosto dessa expressão, porque eu acho essas coisas muito pretensiosas, eu não gosto disso. Da escola de Campinas. Aquilo lá era um esforço desgraçado para a gente construir uma coisa que se afastasse da visão convencional. Aliás, o Zeferino nos convidou exatamente que ele queria um contraponto à escola de economia da USP. Ele falou: eu quero que vocês façam o contraponto. Ele já convidou para isso, né?
Então, ali nós começamos a esse trabalho de construção, que muita gente começa a querer dar, foi aquele outro que foi responsável, é tudo mentira. Foi um conjunto de pessoas que estabeleceu relações, e nós éramos muito próximos um dos outros e discutíamos muito, como ela discutia muito, né? E nós devemos muito uns para os outros, né? E ela teve um papel muito importante, né? Assim como nós tivemos um papel importante na construção que ela fez posteriormente, eu acho que a síntese disso está no livro dela, O Ciclo e Crise, né? No Ciclo e Crise, ela fez uma reconsideração da substituição de importações, da dinâmica capitalista, etc. Eu sei que foi uma coisa muito, muito fascinante aquilo tudo, né? Nós conversávamos muito, trocávamos ideias, né? Ela, eu não sei se vocês leram o livro Conversa com Economista, vocês leram o livro? Sim. Tem o número um, o número dois. Então, não sei por que me colocar número um ao lado dela, do Delfim, etc. E ela fala lá que ela, quando chegou a Campinas, é quando ela começou a perceber a importância do Keynes, por exemplo. Está ela que falou, não sou eu que estou falando. Né? Então, ali é que ela conseguiu, do Keynes e do Marx. Né? Ela, e no Ciclo de Crise, ela trata muito bem dessa questão. Ela era uma pessoa muito correta, muito honesta, muito ligada a essa construção coletiva do pensamento. Né? Eu escrevi um artigo agora para a Carta Capital, falando do jeitão dela, né? E, na verdade, o que as redes sociais estão fazendo é transformar o jeitão na forma de existência dela. E o jeitão não era, o jeitão era só um momento dessa forma, certo? Ela era uma pessoa muito mais profunda. O Carlos pode confirmar, né, Carlinhos? Muito mais profunda. E ela está sendo apresentada como um influencer. Eu fico muito preocupado. Você também? Não, Belúcio, eu fiz uma. Me permite? Só para. Como eu estou com uma memória aqui do meu dever de casa, o livro Psique Crise é de 1978, para o pessoal que quer acompanhar a matéria. Isso. Belúcio, eu fiz um depoimento também, se eu não escrevi, fiz depoimento para a TV do Instituto de Economia, do UFRJ, e uma parte que eu falei foi exatamente isso, que a Conceição, eu falei no meu depoimento, você conhece a Conceição, a gente conhece ela, ela não mandava um e-mail, ela não escrevia no computador, ela escrevia com uma letrinha pequenininha assim, e o secretário digitava, e depois ela ia corrigindo assim, riscando, escrevendo na margem assim, na vertical, parecia japonês, e o cara, e o Alexandre ia lá montando. Então ela não era do digital. E aí ela virou uma TikToker, não sei o quê, assim, a TikToker antes de existir o TikTok. E o que eu acho assim, tem um lado que é bom, que é o lado da combatividade, da mensagem. Ela, com o poder de comunicação dela, sensacional, ela é incrível, né? Então ela nasceu para isso sem ter a mínima ideia. Que ela ia detestar isso, que se passagem, ela ia odiar esse negócio. Mas tudo bem, ela achou coisa do demônio. Mas ela tem esse talento, então usando isso. Mas o que eu falei no meu depoimento é que parece que ela é só do combate, só da motivação. Não. Então, a pessoa que durante toda a sua vida, e o que o Belúcio está falando é a evolução intelectual dela, tá? Ela foi desenvolvendo ideias e foi incorporando o que tinha de mais moderno, o que ela aprendia, ela incorporava e até mudava a sua interpretação. O que o Belúcio está falando é que o ensaio dela de 70, por exemplo, já não é o de 63, que é o sobre a substituição de importação, que era cepalino radical. O de 70 já incorpora o Kalec. Os de 78, 74, já incorporam o Steiner, que é Kalec também, mas outros modelos de desenvolvimento com outra definição. Ela muda a periodização de substituição de importação para industrialização restringida, entendeu? E aí, dialogando com o João Manuel lá do capitalismo tardio. Então, ela não... Apesar dela ser, assim, pessoalmente... vou te contar uma história aqui, Belúcio, que é boa. Apesar de conhecer a Conceição e conhecer histórias maravilhosas, a maioria com pouco publicáveis, ou publicáveis com uma certa redigitação, por assim dizer,
Apesar disso, ela era o que o Belluso está falando, ela era uma intelectual e uma professora. Essa parte dela de publicista é forte, eu acho que é importante, mas é só uma faceta dela, digamos, a ponta do iceberg. De baixo ali tem muito desenvolvimento teórico, tem uma formação muito forte, e eu acho que passo essa, claro que eu fui atraído para o Instituto de Economia por causa disso, por causa também, eu acho que um pouco, mas aí depois você vai, você leva a bronca, chamado de sabe nada, você não estudou direito, aí você vai vendo como não é tão fácil assim. Mas isso era, né, Carlinhos? Isso era o jeito dela transmitir e absorver o conhecimento. As pessoas confundem essa, quando ela xinga, etc. Olha, eu tive perrengues com a Conceição, assim, formidáveis, de discutir, etc., discordar. Depois, eu tive até um episódio aqui nessa casa onde eu estou, isso já é 2004, 2002, era uma discussão aí, não me lembro sobre o quê. Eu sei que ela pegou as coisas dela e falou, então eu vou embora daqui, tchau, você está falando um negócio que eu não concordo. Eu falei, tá bom, então vá. Aí ela foi, meia hora depois, olha só como ela, meia hora depois, toca, bate na minha porta, eu vou ver quem é ela. Fala assim, não é que você tem razão? Não, mas o Belluso, isso é uma coisa dela que é muito impressionante, o Nassif também. Ela era muito, bom, não vou dizer que ela era muito inteligente, porque ela era brilhante, isso todo mundo sabe. Mas ela tinha uma coisa que a maioria das pessoas não tem. Ela muda de ideia e não avisa. Então, Exatamente. Mais uma vez, eu já fui à palestra, que ela tava, o cara estava fazendo a exposição, ela, muito bem, concordo. E a gente, aconteceu uma vez, não vou falar o nome dos santos e tal, mas estava eu conversando, eu lá, o Franco, conversando com a Conceição. Falei, Conceição, será que é isso mesmo? Aí ela começou a matutar aí aquele negócio e começou a dizer assim, tá tudo errado. Mas ela tinha falado 2 minutos, estava certo. É porque ela tinha mudado de opinião, mas ela não avisa assim, tipo, olha, eu e vou resolver. Não, ela já manda uma terceira marcha e já vai falar, tá tudo errado, sei o quê. Então, mas era muito rápido, entendeu, Nassif? Ela era muito rápida, o jeito dela pensar. E é bom, o jeito dela expansivo. Mas eu tenho algumas histórias, se me permite contar, assim, tipo, eu quando fui para o doutorado, toda uma economista importante de desenvolvimento, a Alice Amsden, que escreveu um livro sobre a Coreia, muito importante, Asia Next Giant, né, Belluso? Uma economista... The Rise of the Rest. The Rise of the Rest. Então, tem vários... É uma economista que escreveu muita coisa sobre a Coreia. New Giant. Depois eu vou contar um episódio que nós tivemos, eu escrevi até... Deixa você falar no México, no seminário que estava... E aí, e aí eu estava falando, depois eu fiquei amigo. Tá? A Alessandra tinha um pouquinho de Conceição também. Ela era também expansiva, também dava umas broncas. Ela dava umas broncas danadas na gente também. Primeira vez que eu pedi a palavra na aula lá de doutorado, eu falei, ela achou que eu estava arrogante. Arrogante como todo brasileiro, que cresce a 7%. Eu falei, pô, professora, nem isso, agora já estamos em 2,5%. Mas aí... aí Deixamos isso para você? Ela mandou essa para mim. Mandou. Eu, na verdade, bom, eu encontrei a Amsden no México, nesse debate, eu vou contar os episódios para vocês. Mas aí, só rapidamente, aí eu falei, depois a gente fica amigo, a gente ficou muito amigo, depois, quando acabou o curso, a gente teve um jantar dos alunos, uma beleza. Mas aí eu falei, bom, eu sou do Brasil, da Pela Estância, minha professora é a Conceição. Falou, a Conceição? Oh, she's crazy, but she's wonderful. I love her. Manda um abraço para ela quando você for no Brasil. Ela tinha, entendeu? Aquele jeito dela falar. Mas todo mundo sabia do que estava por trás daquilo, entendeu? Da reflexão que estava por trás daquilo. Então, e tinha esse troço. Ela mudava de opinião, ela no meio do caminho. E ela pensava mais rápido que os outros também, né? Você tinha que correr atrás. Fala, Belluso. Não, o que eu ia contar é que isso tudo que você está dizendo é muito, muito importante para você denotar qual era a característica fundamental dela. Ela estava interessada no conhecimento, mesmo quando ela tinha que abrir mão das ideias que ela tinha acabado de expor, ela reconsiderava. Isso é muito importante para explicar para os nossos alunos como é que você deve fazer. Você tem que começar desconfiando daquilo que você sabe. Que eu tenho horror, como ela tinha também,
dos sabidos que acham que sabe tudo. Ela não era assim. Apesar da forma que ela se apresentasse, podia parecer que era tudo. Não era assim, né? O que eu vou contar no seminário do México, que o governo mexicano convocou um seminário em Morelia. Você sabe onde é que é Morelia, né? É uma cidade interessante, meio assim, ainda com as construções mais antigas, uma cidade muito agradável. E nós fomos colocados num hotel enorme. Pra você ter ideia, o meu quarto parecia um campo de futebol, assim, enorme, né? E o seminário era sobre para a apresentação de um projeto para o México. Isso é 1981. Olha só. Projeto para o México de Sport-led Growth, que esporte de crescimento puxado pelas exportações. Quem estava levando o projeto era nada mais, nada menos que o professor Nicolas Caldo, importantíssimo economista keynesiano, né? E quem estava com Nicolas Caldor era um outro economista inglês, né? Com a qual a Conceição teve um Feinsilber. Você lembra do Fernando Feinsilber, que foi aqui da CEPAL? Muito bom sujeito. O Feinsilber estava também nesse seminário, assim como estava Alice Amsden. E num debate sobre, em um momento, né, nós brasileiros falamos: olha, vocês estão apresentando um projeto interessante e tal, mas a América, os países latino-americanos estão às vésperas de uma crise de dívida externa. Já estava começando a rolar, isso era 81. Mas veja que os caras. Aí, Caldo, quando eu falei isso, ele falou: oh, yes, South Sea Bubble. As bolhas do Mar do Sul. Falei: mais ou menos parecido. Então, começou a haver uma divergência ali, e o John Nitwell, você lembra do John Nitwell? João Ito foi meu professor, macro e micro na New School. Foi. Lorde João Ito, é Lorde o homem. Lorde agora, Lorde, Lorde. Lorde Lorde. Mas ele foi muito mal criado com a Conceição, sabia? Disse que ela era uma economista latino-americana, que é aquela coisa de inglês, né? O Ito, assim, o Ito é meio assim, né? Fecha parênteses. Aquela coisa de inglês. Eu e o Luciano Coutinho demos umas cacetadas nele, porque eu não tenho inglês, eu sou da Mancha Verde. Não tem esse negócio de inglês, essa coisa. Eu dei uma cacetada nele. Mas no dia seguinte a esse conflito, nós estávamos tomando café e o Caldor disse para mim assim: olha, eu vou fazer com que o Ito peça desculpas para a Conceição. Você sabia dessa história? Não, essa história eu tô adorando, porque o John Ito também era uma figura muito. Foi meu professor, mas ele tinha esse jeito de Lorde. Nassif, o John Ito é o inglês, assim, de livro-texto, tá? Então, só para você ter essas. Chá das cinco. É, exatamente, é, o chá das cinco. Inglês de livro texto. E disse uma opção de besteira, não, mas tudo bem. Aí o Caldor, que era um sujeito mais velho, uma pessoa menos arrogante, né? O Caldor falou para mim: eu vou levar o Ito na sua mesa para que ele peça desculpas para a Conceição. A Conceição estava traçando um sanduíche, assim, cortando o sanduíche, né? E aí chega o Ito diz assim: eu fui inconveniente, arrogante e impreciso nas minhas observações. A Conceição não tirou a cara do sanduíche. Virou para mim e falou: esse sanduíche aqui tá difícil de cortar. Refletiu por isso, mas eu acho que ela fez muito bem, não deu. O Nassif, se você conhecesse o John Newton, essa história é a pena que o seu público, alguns conhecem o John Newton, outros não conhecem, é maravilhosa a história. Só para dar uma. O John Newton, sim, mas ele é um grande economista, tá? Assim, ele tem excelentes trabalhos. Ele foi.
ele foi, trabalhou com o John Robson, ele era aluno da graduação e fez um livro muito importante sobre introdução à economia com a John Robson. Você sabia, então, não é... Robson? Agora vou contar, desculpe eu te interpretar. Já que você chamou, vou contar a história da John Robson em Campinas. 1979. Você sabia que ela foi a Campinas? Eu sabia que ele acho que tinha estado em Campinas, sim, mas... Então, vou contar a história dela. Então, não sei que arrumaram lá uma sessão de homenagem a ela, pediram para eu falar. Né? E eu comecei a falar, aí, no que eu estava falando sobre a nossa visão da economia e tal, a Conceição interrompia, ela fazia muito isso, né? Ela interrompia o que eu estava falando, dava um pitaco e tal, tudo bem, nada grave. Eu estou acostumado com ela, então ela dava pitaco. Mas depois disso eu encontrei, ainda era no IFCH, no Instituto de Filosofia e Ciências Humanas, não tinha Instituto de Economia ainda. Eu estava de viagem para Belgrado, para a reunião do Fundo Monetário Internacional, aquela de 79, catastrófica, que nos... Certo? Eu assisti tudo. Às vezes eu fico pensando de por que eu assisti, que eu não sou uma pessoa totalmente especial, e acabei assistindo, é uma coincidência, acho que, sei lá. Mas eu chego para... A João Alves estava sentada numa cadeira, junto com a Conceição, assim, no gramado do Instituto. Né? E eu fui me despedir delas, porque eu estava saindo para ir para Belgrado. E aí a João Robson me disse o seguinte, na frente da Conceição, falou, eu vou dizer isso porque é preciso que diga. Ela falou assim, aqui foi o primeiro lugar no mundo que eu vi uma interpretação correta do Keynes, da obra do Keynes. Ela falou isso, primeiro lugar do mundo. Eu sinto dizer isso, mas é verdade. E ela disse na frente da Conceição. Eu e a Conceição. Eu acho que ela exagerou um pouco, mas naquela época, cá entre nós, o keynesianismo brasileiro era uma porcaria. É verdade ou não é? Eu estou falando. Não, acho que a expressão, só para as pessoas que. A John Hobbes ela é mãe, né, de uma expressão chamada keynesianismo bastardo. Isso. Bastardo em inglês não é tão. Bastardo para a gente não é mais. Basta no inglês é exatamente negativo, que é justamente a leitura keynesiana convencional do modelo ESM, que não é economista, é a leitura mais do Hicks, que é um economista neoclássico muito famoso. É. Então, ela cunhou essa expressão keynesianismo bastardo, e quando ela viu, possivelmente, eu não estava, mas que aqui no Brasil a nossa leitura não era neoclássica, não era da síntese neoclássica, ela deve ter ficado com uma alegria espetacular. Ela ficou muito feliz. E ela estava sentada, estavam conversando as duas lá, e eu fui me despedir e ela disse isso. Eu nem gosto de contar essas coisas, porque eu tenho horror desse negócio de autocelebração. Eu acho que isso é uma das desgraças da humanidade, né? Sobretudo nesse momento. As pessoas ficam se autocelebrando. Aí foi no... Sem considerar que nós estávamos ainda num momento muito difícil da vida brasileira, não tinha acabado a ditadura ainda, mas estava já. A ditadura já estava, né, estrebuchando, não é isso? 1979 estava estrebuchando. Mas, enfim, não tinha acabado ainda. Menos E... como que a Conceição via o Delfim, o Simons e o Roberto Campos? Bom, a Conceição era assim, né? Ela tinha. O Simons, ela foi agradecida por Simons. Fez um negócio importante de participar da retirada dela da prisão, né? O Simonsen fez isso. Eu convivi muito com o Simonsen no Conselho de Economia da Fiesp, você se lembra disso, né? Deve se lembrar. E o Simonsen ele foi aluno do Santo Inácio, como eu, assim, eu não tenho a menor importância, mas ele foi considerado o melhor aluno do Santo Inácio. Ele era um cara muito talentoso, né? Mas havia uma incompatibilidade, uma divergência entre a visão dele e dela, né? Mas ela era com Roberto Campos, né? Ela teve, eu acho que conversas ali no tempo que ele era ministro, né? Que ele era ministro. Mas o Roberto Campos era
Se você comparar com o Roberto Campos Neto, ele era um tremendo progressista. Eu dizia que o Roberto, eu dizia brincando, sabe que depois eu encontrava muito com ele, como ela conviveu com ele no Congresso, antes dele morrer, né? Eu conversava muito com ele no, quando eu estava no governo, e ele tinha uma curiosidade, porque eu fui seminarista dos jesuítas, e ele foi seminarista também, você sabia? Igual chupé aqui. Guaxupé, isso, foi seminarista. E eu brincava com ele, falava, você foi seminarista desse clero, digamos, convencional, e eu fui do jesuíta. Hã? É, isso. Ele era secular. Secular, era do clero secular, isso. E eu fui formado pelos jesuítas, falei, aposto que você nunca leu Santo Agostinho. E eu brincava muito com ele. E ele ficava respondendo, mas ela tinha muita capacidade de dialogar com as pessoas, às vezes ela se irritava e tal, mas era a forma dela, porque ela não brigava com as pessoas, ela brigava com as ideias, ela não brigava com as pessoas. Eu vi que o Luciano disse isso para você, né? No programa que você fez com ele. Ele falou isso, eu falei, ele tem toda a razão. Mas depois, quando ela foi para o Congresso, ela conviveu com o Delfim muito bem. Eles conviveram muito bem mesmo. Conversavam, discutiam. O Delfim me disse isso, que se deu muito bem com ela, e ela mesma também disse que conviveu com o Delfim ali. Agora, como é que foi a transição dela para a Universidade Federal do Rio de Janeiro, Carlos? Assim, eu vou falar em termos acho que da história, digamos, teórica, como é que surgiu. Porque o nosso mestrado, ele chama, acho que até hoje as pessoas recebem diploma com esse nome. Toda vez que eu vou cadastrar um negócio no Lattes, também aparece esse nome. É Instituto de Economia Industrial, tá? Porque tinha uma vertente que o pessoal que vinha da COP, o pessoal que tinha ido, o pessoal Eduardo Augusto, Fábio Weber, que tinham estudado uma microeconomia diferente da que a microeconomia neoclássica, tá? Que a gente chama de organização industrial. Então, ele tentou entender o funcionamento dos mercados, progresso técnico, geração de progresso técnico, como se gera progresso técnico, estudo de complexos, que é pegar a matriz de um produto e tentar identificar onde existem uma concentração de ligações intersetoriais que podem ser elementos importantes para você fazer políticas industriais. Então, era uma turma diferente, que tinha estudado com uma base teórica diferente da teoria marginalista, neoclássica convencional, que vem para a COP. E nesse tempo, como o Beluso falou, a Conceição ela já estava num período, anos 70, né, 74, 78, que foi aquela que ela já escreveu até, que ela começa a incorporar o Steindl, que é um autor calequiano muito importante. E nesse autor, você tem uma dinâmica micro, macro muito importante. Você vê o professor Mário Poços, por exemplo, que foi um orientado dela. Ele tem a obra dele, são três volumes, a tese de doutorado dele. Tem uma parte de macro, uma parte de micro, uma parte de Marx. Assim, não, dá para entender por que que ele faz essa construção. Porque ela juntava o macro com o micro, né, na dinâmica capitalista. Então, o Steindl tem uma questão de tendência à estagnação por causa da estrutura oligopólica industrial. E, então, eu acho, não tenho certeza, que no IEI, antigamente, IE com E, agudo, ao contrário do IE lá de Campinas, ela pensava em montar justamente um curso que juntasse essas pontas e costurasse essas pontas, entendeu? Não que na Unicamp não fizesse isso, tô falando, mas que aqui você tinha, digamos, gente que estava aqui, tá? Que já estava na COP, que estava na FINEP, que já estava desenvolvendo esse tipo de estudos microeconômicos, e ela ia costurar isso com a macroeconomia calequiana, no caso steindaliana, que veio logo depois, que foi um pouquinho depois, mas também era da tradição calequiana, e fazer digamos, uma linha. Então, a gente tinha no primeiro semestre, a gente tinha uma macro calequiana, tinha umas
o livro do Eduardo Augusto, que era de estrutura de mercado, depois tinha um curso de progresso técnico, de inovação tecnológica, um curso sobre complexos. Então, a ideia geral era aproveitar, digamos, essas pessoas que estavam aqui, costurar com essa tradição kalequiana e fazer uma interpretação de economia industrial, que, óbvio que é uma interpretação de desenvolvimento. Quem falou essa frase? Acho que foi o Belchowski, numa homenagem. A Conceição era macro, era micro, mas no fundo, ela era uma economista de desenvolvimento, no sentido de ela fazia uma visão, digamos, mais ampla, não só macroeconomia, no modelinho macro, assim, mas para entender a acumulação de capital, para entender processos de acumulação de capital, como a acumulação de capital impacta em mudanças estruturais, seja de emprego, ela estava preocupada sempre com emprego, estrutura de emprego, formal, informal, tá certo? Salário, tá? Progresso técnico, inserção do país no mundo. O que é isso? Isso é desenvolvimento econômico. É mudança estrutural com mudança de aspectos tecnológicos, sociais e produtivos no sentido de composição da estrutura produtiva. Tá? Então, era isso que ela trouxe, que ela semeou no IE, que até hoje é uma vertente muito importante para a gente. Tá. Quando ela fala em financiarização e tudo, qual foi a influência do Inácio Rangel no pensamento dela? Belu, você me corrige, tá? Esse eu vou passar a bola para você. O texto, nesse livro clássico dela, que é o da substituição de importação, eu sempre esqueço, não, o capital financeiro. Tem um ensaio, tá? Que ela coloca já a questão do financiamento do capital financeiro. Na série, que eu acho que vem também de uma das duas teses, mas que saiu naqueles dois livros da Unicamp, Ensaios da Crise, né? Volume 1 e volume 2. Ela tem um ensaio também, né, Beluso, sobre questão financeira que vem, acho que, dos dois até, não estou agora com certeza. Então, um artigo ali, um artigo no primeiro volume, que quem organizou foi eu com a Renata Coutinho, nós dois. Isso, que é no primeiro, são dois, só para quem tiver interessado, quem estiver vendo esse programa. O pensamento da Unicamp está muito encapsulado nesses dois volumes. Chama Economia em Tempo de Crise? Chama-se Desenvolvimento Capitalista no Brasil. Mas tem crise no meio. Desenvolvimento Capitalista no Brasil. Mas tem uma crise, acho que no subtítulo. Não. Pode qualquer. São dois volumes, tá, o Nassif? De todo o pensamento da Unicamp, de todos os economistas que estão ligados à Unicamp. E o ensaio da Conceição nesse livro é justamente um ensaio já sobre a questão financeira. Então, ela vai, a partir de 70, ela tem um já artigo, depois ela faz esse da tese que vira desse livro, e ela vai caminhando para isso. E quero dizer aqui que ela tem um ensaio muito importante, que aí ela já vai abrindo digamos, o leque dela para a questão internacional, que é o artigo de 79, depois foi publicado mais tarde, que é o da retomada da hegemonia americana. Tá? Esse artigo da retomada da hegemonia americana, que deu todo um filhotes na área de geoeconomia e geopolítica, inclusive no IE, a gente tem hoje um curso do PEP, que é de políticas, de relações, relações internacionais, mas é alguma coisa nisso, vem um pouco disso, entendeu? Veio nesse casamento das finanças internacionais, a retomada da hegemonia financeira americana casada com a retomada da hegemonia política e econômica americana na década de 80. Eu escrevi em 1980 Capital Financeiro e Empresa Multinacional. Esse artigo. Esse artigo, Capital Financeiro, que nós levamos para o seminário do México. Capital, eu escrevi com ela. Está no livro do Zé Luiz Fiore, Poder e Dinheiro. Posso falar só, Bilo? Estou dando para o público aí para procurar na estante virtual, sem propaganda. Essa é outra série, chama Coleção Zero à Esquerda, que tem vários trabalhos, e esse é o Poder e Dinheiro. Desculpa, Bilo, se eu fui... Ela escreveu isso... E, na verdade, depois nós fomos avançando e tratando dessa questão financeira. E eu estou, hoje em dia, fazer uma homenagem, estou muito preocupado com esse debate sobre financiarização, porque parece que a financiarização é um acontecimento do século XXI. E cá entre nós não é, né? Não, é uma coisa que não liga.
Eu estou procurando mandar para os meus amigos, eu não posso falar mais meus alunos, porque eu não sou, eu estou aposentado. Meus amigos, os estudos, por exemplo, do Fernand Braudel, né? História. Precisa conhecer um pouco de história, senão o cara tropeça na mexerica, né? E o Braudel mostra com grande facilidade, assim como o Marx, quando constrói o Capital, que é uma discussão, eu não quero me envolver nisso agora, porque acho que não quero assustar as pessoas. Ele mostra como, no terceiro volume, porque eles acham que o Marx, eles leem o Capital como se fosse assim uma espécie de romance em três volumes, né? Não é. É a construção de uma estrutura, né? Ele quer explicar o regime, que ele chama o regime do capital. Eu não quero ensinar ninguém aqui, mas. Então, ele mostra quais são as articulações que você tem. É uma exposição lógico-genética, mas tudo bem. Isso a Conceição sabia muito bem, a gente discutia muito. Mas voltando à questão da financiarização e voltando à história, né? Você vai ao livro do Braudel, então você pode ir aos outros que escreveram muito sobre isso, muito bem. Sem a finança, você não tem capitalismo. Ela é constitutiva, né? Então, é que, na verdade, isso. Então, como você discute? Ah, mas então a financiarização é uma aberração. Não é aberração. Está escrito que ela vai ocorrer enquanto. Ela não ocorreu, no, desculpe eu estar falando isso, ela não ocorreu no imediato pós-guerra, porque você teve repressão financeira, não foi? Você Não, claro. teve repressão financeira, né? Eles não queriam, o Keynes, Dexter White, não queriam a expansão da financeira porque eles achavam que estabilizava o capitalismo. E era o Exato. contrário, Keynes queria estabilizar e não instabilizar. Então Isso. foi, entendeu? A restrição financeira, desculpa pelo que estou falando, que ele está colocando, Exatamente. e que vem de Falou. 36, vem de Glass-Steagall, da lei de Glass-Steagall, Sim. que foi para a repressão financeira por causa dos excessos do pré-crise. Então você tem essa tradição que vai se quebrando na década de 70. Então. É isso mesmo. Esse é o ponto. Então, parece que a financiarização é uma espécie de anomalia do capitalismo. O que acontece é que nós estávamos falando aqui. É que pegaram o bicho e botaram na jaula, entendeu? Prenderam o Isso. bicho na jaula. E aí, durante esse período, você teve trombadas e tal, mas nada grave do ponto de vista financeiro, a não ser a falência de um banco ou outro ali nos Estados Unidos, mas tudo sem importância. Aí depois soltaram o bicho. O que o bicho começou a fazer? Começou a fazer das dele, né? Começou a cumprir, a realizar a sua natureza, como você pegar um leão, botar na jaula, depois você solta, achar que não vai comer criança. Vai comer criança. Não, é o mesmo processo do final do século XIX aí até a Claro. guerra, né? Até a Exatamente. crise, até a crise de 29. Por isso que a repressão financeira. Gente, eu sempre falo para meus alunos, eles não acreditam. Tinha um negócio chamado regulação Q nos Estados Unidos, Regulation. Regulation Q, que colocava teto para taxa de juros nominal. Assim, nos Estados Unidos, os bancos, assim. Até quando durou, né? Até quando durou o Na Regulation década Q? de 70, 70 alguma coisa, não me lembro agora. Começo de 70, é isso Começo de aí. 70. Ou seja, até o começo da década de 70 era tão. Bom, e o Euromercado, diga-se de passagem, nasceu porque estava menos regulado na Inglaterra coisa, e os bancos começaram a operar em dólar lá. E Isso aí. depois os bancos terem feito, seria offshore, foi para aproveitar essa facilidade regulatória. Então, os Estados Unidos, que era supostamente a nação mais liberal, não sei o quê, era onde o sistema financeiro era mais regulado por causa das estripulias da Grande Depressão. Então, Bom, e a Conceição conta isso muito bem. E ela sabe, e isso que eu achei, assim, isso eu, Bilus, queria dizer uma outra coisa que eu até falei no meu depoimento. Porque existe, assim, você quer alguma coisa, você deseja, e aí você fica moldando a sua interpretação analítica ao seu desejo. A Conceição não é exatamente isso. Então, você não era fã dos Estados Unidos, muito menos do capitalismo, tá certo? Nem de um nem de outro. Mas quando ela viu que, ao contrário do que as pessoas achavam,
que os Estados Unidos estavam em decadência, era o fim do Império, ela viu que não estava o fim do Império, que era o reforço do Império, ela foi lá e escreveu. Quando ela viu que... Deixa eu te dizer que eu tenho restrições à hegemonia, à recuperação da hegemonia americana, porque ela escreveu, vou ter que falar da minha amiga, não tem problema. Fala, não, essa... Porque ela escreveu no momento em que, depois dos 80, o que aconteceu é que a valorização do dólar permitiu a expansão da China, que as pessoas, e ela sabia disso. Por quê? Porque as empresas europeias e americanas começaram a ir para a China. Se você Sim, é. mas se você, em 79 você já achar que em 2000 e pouco, aí teria que ser muito poder de, digamos assim, de. Não, mas a verdade é o seguinte: havia já sinais nos anos 80, não é 79, estou falando dos anos 80, Sim, ela né? escreveu quando você tinha 80, 80 alguma 80. coisa, esqueci a data. Não, não dava para perceber. Eu estou dizendo, mas que. Ah, Estou sim, dizendo, entendi. né? Não dava para perceber. Estou dizendo, mas que aquele momento foi um momento de transformação, como foi a transformação do final do século XIX, com o surgimento dos Estados Unidos e da Alemanha. Certo? É que o capitalismo se move, ela sabia mais do que ninguém disso, o capitalismo se move, se transforma. Então, às vezes, você toma uma decisão com um propósito e esse propósito não se realiza, na verdade, volta contra você mesmo. Então, o que nós estamos observando hoje de conflito com a China, né? O pessoal diz que a China produz barato demais, foi porque a China soube se articular essa coisa que nós não soubemos fazer. Coisa que nós não soubemos fazer. É engraçado, né, Belu? Só que os Estados Unidos, assim, na cabeça, bom, obviamente tinha a questão da União Soviética, que eles queriam colocar a China como União Soviética, mas existia também essa esperança que, uma vez que a China fosse incorporada ao universo capitalista, ela passasse a ser uma nova Alemanha ou uma novo Japão, entendeu? Totalmente submetido à lógica americana geopolítica. E não foi isso que aconteceu. Por outro Não. lado, Belu, uma coisa que acho que é interessante. Acho que a China viu como era fácil, ou fácil, mas como foi possível destruir a União Soviética com o negócio de gasto bélico, porque era uma economia que não era inserida, eram dois universos. Então, assim, você se inserindo, você. Seu, é só do escorpião e do sapo, né? Se eu afundo, você afunda junto. Mas apesar do eu, se eu afundo, você junto, afunda junto, ainda assim, os Estados Unidos, a coisa geopolítica é tão forte, geoeconômica, que tem um conflito. E não apenas uma convergência. E essa é uma tensão, né, Belus? Você tem uma complementariedade produtiva, uma complementariedade econômica e um choque geopolítico e geoeconômico. E os caras ficam Na verdade, é muito. muito parecido E o com. que que significa o fim do acordo dos Estados Unidos com a Arábia Saudita Você viu agora? Você É. viu? A Arábia Saudita saiu do petrodólar. Isso. A Arábia Saudita disse que vai negociar em outras moedas, em euro, em yuan. Iwan. Mas quem não. Olha, eu acho o seguinte: eu não gosto de se fazer, de ser Bidu, como se diz. Sabe que é Bidu? O cara que é Sim. adivinhão. Adivinhão não serve. Mas eu estou comparando um pouco a passagem, essa passagem da moeda reserva, que vai levar tempo, como levou a substituição da Libra pelo dólar, e foi muito conflitiva também, né? Muito conflitiva. E essa história, esses fenômenos, eles acabam se reproduzindo. Então, o que Isso. nós estamos vendo hoje é que, por exemplo, a Arábia Saudita, né? Quando é que ela firmou esse acordo com os Estados Unidos? 1974. 1974. Muito bem. Agora eles resolveram se desvencilhar disso e vão negociar com todas as moedas, o que é um sinal de que o sistema monetário internacional também está começando a ranger, né? Tá. Então, não sei se eu vou assistir, talvez meus filhos assistam. Mas eu estou vendo que isso é uma tendência. Você vê, você pega toda a região ali do Sudeste Asiático, quem é que tem as relações mais intensas, até mesmo com a Índia, que fica meio assim, Meio lá, meio cá. meio lá, meio cá? Mas não tem jeito, né? Como é que você vai fazer?
Você veja essa questão da colocação de tarifas sobre os produtos chineses que o Biden adotou, isso vai ser um problema para os Estados Unidos, porque você vai prejudicar a indústria americana, porque a integração foi muito forte. É isso que a China apostou, né, Belusa? Apostou que se eu integrar, os caras não vão me atacar tanto assim. A gente já viu Exatamente. que não é bem verdade, né? Agora, nessa repetição da história, tomara que não estoure uma guerra aí, porque Não, pelo hoje é a amor de parte Deus, nuclear. não. Parte na madeira aqui. Não, mas olha, a Primeira Guerra foi. Eu estava lendo os livros que eu já tinha lido sobre a Primeira Guerra, é impressionante a semelhança. Semelhança dos processos de hostilidade, de reorganização, de se juntar um ao outro. As coisas não são as mesmas, os protagonistas não são os mesmos, mas os processos são muito Mas é o parecidos. mesmo processo da ultrafinanciarização, livre fluxo de capitais para todo lado, o Estado deixando de atender, não tem dinamismo nas economias, você tem a falência do sistema de democracia da época e a busca de novas alternativas. Só que agora Exato. as novas. É igualzinho, né? Não, perfeito, é isso mesmo que você está dizendo. É muito parecido, né? Você teve nos anos 20, quando você teve aquela perturbação, logo depois da Primeira Guerra, aí você tem especificidades, porque é com que eles avisou as consequências econômicas da paz, ele falou: olha, não façam isso porque vocês vão criar um problema muito grave com a Alemanha, né? Vocês já vão amassar a Alemanha. Colocá-la numa situação muito difícil, e foi o que ele disse que aconteceu, né? E ele não está fazendo nenhuma previsão, está dizendo: olha, não é bom isso aí que vocês estão fazendo. Quem. Sempre. Não, só esse negócio que você está falando, assim, é o pêndulo do Polanyi, né? Que você desregula demais, fica muito tensionado socialmente. Eu acho que uma discussão que eu acho que a Conceição daria uma enorme contribuição para a gente agora é que tem uma coisa estranha. Porque você está tensionando, óbvio, há uma tensão social em vários níveis, desde a questão da desigualdade, da diminuição de perspectiva, e uma outra que é mais complicada. Que é da transição global, em que você põe o peso da transição global. Isso que está vendo na Europa, quem paga por isso? Vai deixar o cara, vai deixar de criar boi, você vai cobrar mais óleo diesel do cara que mora na periferia de Paris? Isso é complicado, entendeu? O guiso do gato da transição global. Então você tem uma série de questões que estão tensionando no mercado muito desregulado e cujo capital financeiro é muito grande, é tipo de gestão financeira. Só que quem está respondendo, aspas, a isso. Parece ser extrema-direita, mas não está respondendo tanto porque eles são meio neoliberais também, ou muito neoliberais. Então, a gente tem no mundo uma coisa meio complicada. Tem uma extrema-direita que não é Então, fascista no sentido de ser corporativa. Fala, Beloso. não, você está dizendo muito bem. O que eu queria complementar é o seguinte: você tem essa evolução da extrema-direita que nasce do desconforto de frações de muitas classes sociais com o que está acontecendo na vida social e na economia. É isso, é o desconforto. Então, eles votam na direita. Agora, vamos supor que a direita, o que ela ia fazer? Como, na verdade, o DNA dela é do privatismo, ela vai fazer as políticas econômicas mais danosas para os caras que a escolheram. Ela não vai reverter o pêndulo, ela vai radicalizar o pêndulo. Esse que é o problema. Isso. Veja o Milei. O exemplo, na verdade, o pioneiro disso é o Milei, né? Ou seja, ele está fazendo uma política desastrosa para a Argentina, né? Dizendo que a inflação caiu, eu fico rindo. A inflação. Cavalo do inglês aí. É, isso. A E na. inflação na China voltou ao nível de 8% pré aquele pico de dezembro. É isso, isso. E quanto é que. O que que aconteceu com a indústria argentina, que já não se pode chamar de. Quanto caiu a indústria argentina? Caiu Caiu, o 15%. PIB caiu 8,4% o PIB É, nesse mas período. a indústria A caiu indústria. 15%. Deixa eu ver a indústria aqui. O PIB caiu 8, a indústria caiu 15. Não, eu ia olhar os dados aqui que eu tenho. Eu estava por acaso olhando aqui, mas isso aqui não é aula, isso aqui é programa. É o YouTube, não dá para a gente conferir o dado aqui no arquivo. Mas é verdade, o Belu tem toda a razão. Assim, e isso é uma questão complicada. Por quê? Porque a Argentina é meio, infelizmente, um microcosmo disso, entendeu? É claro que a gente tem um problema de dívida externa, tem problema de financiamento externo, de balanço de pagamento, mas tanto o governo progressista quanto o governo de direita tradicional, Macri,
eles não responderam, ao contrário, a Argentina não cresce há 10 anos, então é muito ruim, há 15 anos a gente não cresce. Tá? E aí, o que, que você faz? Você põe o outsider, mas que não é outsider, porque quem está assessorando o Milei são os mesmos caras do Macri. É o Strusberg, é todo mundo, é a turma dos pecuaristas, é a turma conservadora argentina. Então não é diferente, entendeu? É um outsider que não é outsider. É um outsider que é insider, deixando fazer mais forte, porque o maluco está no comando. Carlinhos, eu vou contar uma historinha, talvez seja esclareça alguma coisa. Em 74, 76, aliás, 76. Quando é que foi o golpe do Videla? 76? Não, porque antes, não, antes foi a Isabelita, acho que foi 74 e 76 foi o Videla. A Isabelita já era neoliberal, né? Jorge Rafael Videla. Então, depois do golpe do Videla, o Dilson Funaro, que nós tínhamos trabalhado juntos, ainda não tínhamos chegado ao governo federal. O Dilson Funaro falou, nós vamos à Argentina, porque fui convidado para uma palestra do Martinez de Ros, que era o ministro da Fazenda. Vocês se lembram, né? Martinez de Ros. Era o quizar do neoliberalismo argentino. E aí nós fomos ouvir a palestra do Martinez de Ros. Estava lá o Olavão Setúbal, sentamos lá ao lado de vários banqueiros. Tinha uma delegação brasileira ali. E o Martinez de Ros fez uma exposição falando da alegria dele com a acumulação de dólares pelos países que praticaram o choque do petróleo, pelos países árabes, portanto. Ele dizendo, agora os preços, os custos, os preços, ou a taxa de juros dos empréstimos internacionais vai cair, etc., etc. E, de fato, houve aquela reciclagem, nós entramos nessa por conta do Mário Henrique Simonsen, né? Que estava no governo Gás, foi ele que patrocinou. Dívida não é para ser paga, é para ser rolada. É isso. E aí nós entramos nesse jogo, mas o que eu queria dizer é que a taxa de juros, então, desse empréstimo era 6% ao ano. 6%. Você pode olhar aí. Depois ela subiu para 8%, mas o choque mesmo ocorreu em 79. Mas então, o governo ditatorial do Videla estava celebrando uma política econômica muito liberal. Vamos abrir a economia. Aí que começa a desgraça argentina. Sim, sem dúvida. E dela não conseguiu se livrar nunca. Também, Beluso, me desculpe. Não, foi pode... também o fi... E como no Brasil, esse que eu acho que é uma coisa. Ah, só o dado em março a queda foi 19,6% anualizado da indústria manufatureira, tá? Eu olhei o dado aqui. Foi grande para 15, né? Foi enorme. Bom, mas só para. Só... E aí, Beluso, acho que é outra coisa importante que, tanto nos anos 70, com o Martinez de Ros, como no Brasil. Eu acho que tenho certeza que se quebra aqui na Argentina um pacto da burguesia em ser industrialista. Em algum momento eles falam assim, não, agora é finanças, primário exportador, serviço doméstico, a gente está rico o suficiente. Então isso porque você tinha conflitos da burguesia contra os pobres, contra os assalariados, colocava limite. Mas um limite que era tolerável porque você ia crescendo e você ia desenvolvendo e ninguém era contra a industrialização. Eu me lembro que na década de 70 você começa a ser contra, eu tenho até um artigo sobre isso que vai sair na CEPAL, que era, você era contra a estatização, mas não contra a industrialização. Na década de 80 você vai ficando mais ou menos contra. E na década de 90 você claramente fica contra. Cara, o seguinte, o Geisel e os militares nunca abandonaram o projeto de industrialização. Sim, exatamente. Podemos falar qualquer coisa deles, mas isso eles abandonaram. Delfim abandonou, o Geisel, aliás, tentou avançar, mesmo depois do choque do petróleo, né? Quer dizer, o Geisel fez um discurso muito interessante, que seria bom ler, que dizia, nós não vamos entregar rapadura, não, nós vamos continuar. E aí, essa história... Essa oferta de fundos, digamos, baratos, internacionais, ajudou muito a você retomar o projeto com o segundo PND,
Então, nosso querido Lessa escreveu um belo livro sobre o segundo PND. Então, mas eles avançaram. Só que chegou no final, o endividamento externo, como sempre, cobrou sua taxa, né? Aí você se lembra muito bem que aí que começa o questionamento da industrialização, porque antes Sim, não tinha. mas você não acha que tem uma conversão ideológica, por assim dizer, da burguesia, da classe alta brasileira, da elite, você pode usar o nome que você quiser, para um projeto não industrialista? É claro que o que interrompeu o crescimento brasileiro foi a dívida externa. Tudo bem, macroeconomicamente. Tem uma frase do Pedro Malan, quando ministro da Fazenda, que dizia tudo. Ele fala: para que a gente precisa investir em inovação, tecnologia e tudo, se a gente compra, importa a máquina e tudo, a tecnologia já está dentro da máquina? Mas eu acho que é um pouco mais amplo, entendeu, Nassif? Eu acho que você tem, tanto na Argentina como no Brasil, tem o um trabalho de um amigo nosso, o Matias Vernel, que publicou recentemente, que era exatamente isso, que essa é uma mudança importante, uma mudança. É óbvio que a burguesia, a elite brasileira, sempre foi antipovo, antidistributivista, isso tudo bem. Depois, se você quiser, até eu gostaria de ler no finalzinho uma citação da Conceição sobre isso. Porém, ela era, como o Beluso sabe, Beluso estava lá participando de vários conselhos, ela era desenvolvimentista, sim. Depois vem a crise e quebra isso, quebra a dinâmica macroeconômica e quebra a possibilidade, digamos, de uma industrialização fácil, por assim dizer, porque você tinha, afinal de contas, financiamento externo. Mas depois, na década de 80, quando o mundo vira, aqui a gente vira também. Entendeu? Hoje em dia, ser industrialista é muito estranho. Se você faz qualquer coisa no BNDES, você é xingado. Então, eu acho que isso é uma mudança importante, Beluso, em Na termos de verdade, a década sociopolítica. de 80, minha opinião, a década de 80 foi desgastando o projeto desenvolvimentista, sim, e atraindo, eu tinha convivência de vários industriais brasileiros que ainda estavam vivos, mas vou contar uma história para você, que um dia, num restaurante aqui do Jardins, eu encontrei com o Cláudio Bardella, que morreu recentemente. Eu escrevi um artigo sobre ele na carta. E o Cláudio me disse o seguinte: Beluso, o Brasil acabou. Eu nunca vou esquecer essa frase. Porque o que tinha acabado é o que ele, na verdade, tinha participado como um protagonista, como um agente. Eu conheci muito bem o Cláudio Bardella, assim como conheci muito bem o Antônio Hermílio. Conheci muito bem o Casim, Vilares. o Vilares, né? Eles foram todos eleitos pelo Fórum Gazeta Mercantil. Lembra? Não, Lembra? claro. Claro. Então, que nós podemos fazer uma homenagem ao Roberto Miller Filho, que foi um diretor e um grande jornalista, diretor de redação da Gazeta há muito tempo e ajudou a organizar todas essas coisas. Tinha o nosso outro, o que é da siderurgia, o Vilares, né? Ah, o Gerdau. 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 Eu me lembro da conversa que nós tivemos com o Gerdau para montar o documento dos oito. Você lembra do documento dos oito? Sim. Eu cito esse documento nesse artigo. Vou mandar para você o artigo depois, Beluso. Você dá uma lida. Você escreveu um artigo? É, Eu vou te escrevi. mandar, vou te mandar, vou te mandar. Eu posso te mandar o documento que eu ajudei a escrever o documento. Eu sei. Foi A gente usou o documento dos oito. é aquele episódio do Figueiredo, quando ele é. Isso. Você sabe bem, bom, o Nassif sabe de tudo, assim como você, Carlinhos. Nassif, como um bom jornalista, ele sabe de tudo. O episódio do Figueiredo. Você lembra disso? Lembro a conspiração que infelizmente não deu certo. É, isso. Isso é 78. Tô Não, certo? foi quando ele mais, né? Foi quando ele foi operado lá em Cleveland, né? Ah, sim. Sim, foi. O episódio foi mais, foi mais. Foi ainda. Foi 79, né? Ou 90, ou 80, sei lá. Não, ele foi eleito, acho que 82, aí, uma coisa assim. É isso, por aí. Eu estou enganado. É isso mesmo, 82. Deixa eu ver as datas Então, aqui. infelizmente não deu certo, mas. Cá entre nós, a coisa a partir dos anos 80 começou realmente a desmilinguir, né? Como se diz, a deteriorar.
caminhando. Quem participou do governo nessa época tinha clareza de que as coisas estavam muito difíceis, porque você entrou num processo de hiperinflação que é muito parecido com a hiperinflação alemã dos anos 20. Sim. Por quê? Porque você teve, diante da essa relação entre indexação e que o pessoal dizia que tinha inflação inercial. Eu nunca vi uma besteira tão grande. Porque, na verdade, depois um deles teve que dizer, não, mas era inércia aceleracionista. Eu falei, ah, se é inércia, como é que pode ser aceleracionista? Né? Então, era um processo inflacionário muito parecido, ainda que na Alemanha se não tivesse indexação, mas a lógica da formação de preços era o seguinte: como você estava pressionado, os formadores de preços, pelo avanço da inflação, você tinha que sempre querer correr na frente. Você fazia o reajuste para tentar ficar na frente, para não perder a sua posição, ficar sempre assim na fronteira do processo e a inflação ia subindo. Aí o que eu participei, tenho que dizer que participei porque eu não vi outra forma daquele congelamento de preço. Mas o congelamento era uma coisa muito precária, porque a natureza do processo era outra. Você tinha a fuga da moeda nacional. Esse é que é o problema. É isso que dá a hiperinflação. Veja a Alemanha de 23, 22, 23. Era isso. Foram as reparações que impuseram. Foi o choque para nós, foi parecido com as reparações. Você se lembra quantas cartas de intenção nós fizemos? Foram cinco. Cinco, né? Cartas de intenção do FMI. Nós não conseguimos cumprir nada. Não dava. Posso fazer aqui já que eu vou fazer, já que eu estou falando da Conceição aqui, e o Beluso está aqui também, eu não vou falar que o artigo é deles, mas eles têm um artigo sobre a natureza, chama-se Uma Reflexão sobre a Natureza da Inflação Contemporânea, saiu um texto para discussão do IEA em 1984. Eu sempre Saiu isso. usei na minha tese esse texto. E é Saiu. uma. Desculpe, Beluso. Saiu num livro. Saiu no livro? Eu usei como TD. Saiu Mas eu num livro. usei na minha tese, que é exatamente uma tentativa de mostrar um processo de precificação que não que incorporasse a própria correção monetária e nas taxas de juros, e com isso, Isso. como um farol de preços futuros, está certo? No, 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 na precificação. Então, professora Conceição Tavares, professor Beluso, também escreveu sobre isso. E aqui, só porque eu estou aqui, o chato dos números aqui, o Manifesto dos Oito foi de 26 de junho de 1978, e assinaram Isso. Cláudio Bardella, Severo Gomes, Antônio Emílio de Moraes, Laerte Setúbal Filho, Jorge Gerdau, Paulo Vilares, Zé Mindelin. Paulo Então, Velhinho. que Tinha o Paulo Velhinho também. Severo Gomes, é Paulo Vilares, Paulo Velhinho, exatamente, da Associação Brasileira de Eletroeletrônicos. Isso. Exatamente. Então, mas veja bem, olha, eles, olha isso que é o ponto, entendeu, Nassif? Isso que é a parte assim preocupante, e eu acho que Conceição estaria desesperada, de ver que o pacto que a gente tinha era conservador, mas desenvolvimentista. Hoje em dia é um pacto conservador e antidesenvolvimentista e status quo social, status quo econômico. E se você quer sair um centímetro desse status quo, você leva mais paulada que boi ladrão. Entendeu? Então, esse é um Bom, momento triste. Eu a gente está poderia chegando falar, ao eu final. podia ler uma coisa da Conceição. Eu sei que é Ué, então chato, sei que vamos é encerrar. antimediático. Eu vou ler para ela. Posso ler um parágrafozinho? Então, vou ler. Bom, nossas transições democráticas interrompidas, aspas, nunca alteraram a marcha batida do capitalismo brasileiro, dando a impressão sistemática que os ideais reformistas e revolucionários estão fora do lugar. Quando, na verdade, as ideias postas em prática pela sociedade brasileira burguesa sempre estiveram no lugar, o de manter o movimento do moinho satânico, do capital em suas várias formas. Para manter o movimento dinheiro e assegurar a propriedade do território a ser ocupado por formas mercantis sempre renovadas de acumulação patrimonial, o Estado brasileiro, que a pretexto da crise sempre retoma o seu caráter imperial, é chamado a intervir com o propósito de manter a segurança e o domínio das nossas classes proprietárias, ou tentar validar o estoque de capital acumulado. As nossas reformas burguesas sempre tiveram como limite dois medos seculares das nossas classes elites ilustradas: o medo do império e o medo do povo. A nossa república, velha e nova, e a nossa revolução burguesa de 30 nunca incluíram o povo no pacto democrático. Não foram porque tardias os estados de herança colonial,
mas porque todas as tentativas reformistas democráticas tendiam sistematicamente a extravasar os limites da tolerância do pacto oligárquico de dominação interna. Sei. Infelizmente... Bom, Belúcio, queria agradecer muito você, agradecer ao Carlos aí. Estamos chegando ao final aqui, uma bela discussão econômica aí, em homenagem à grande mestra Maria da Conceição Tavares. Um grande abraço. Abração, muito obrigado pela oportunidade. Obrigado. Abraço, Belúcio, abraço.